Agora, agricultura. A soja e o milho correspondem a quase 90% da produção nacional de grãos. Para a próxima safra, o Brasil deve colher 134 milhões de toneladas de soja, colocando o país como o maior produtor mundial do grão. E agora, com a ajuda de satélites, a produção vai ser mapeada. As principais regiões produtoras de soja do país vão ter informações coletadas para validar o mapeamento feito por imagens de satélite, numa parceria da Conab com o INPE, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Inicialmente, será mapeada a produção de 5 estados: Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Goiás, Rondônia e Pará. A metodologia basicamente consiste em utilizar imagens satélite gratuitas e softwares gratuitos também, e por meio de amostragens, né? Serão sorteados pontos que serão visitados em campo e depois serão processados, né, por meio desses softwares para ter uma estimativa diária mais fidedigna. A expectativa é de que seja monitorada toda a soja plantada no país, o que vai auxiliar na melhoria das estimativas de produção em toda a cadeia produtiva, tanto para o mercado interno como externo. Que também resultam aí em uma melhor ideia, uma melhor perspectiva para os estoques finais do país, que são números bastante importantes para a definição de preços e definição do direcionamento e até do planejamento das empresas que atuam nesse segmento.